Hoje eu vou conhecer Cláudia Leal com a música Fado e Lisboa. Segundo meu amigo Mário Félix, ela é uma excelente cantora e essa música é uma beleza. Mas eu quero ver com os meus próprios olhos e ouvir com os meus próprios ouvidos. Caso você não me conheça, meu amigo e minha amiga, é um prazer ter você aqui. Eu sou o Johnny do Carmo, eu sou músico, sou historiador, sou professor. Gosto de compartilhar com você as minhas opiniões sobre os artistas, sobre os comediantes, sobre vídeos de entrevistas, músicas, filmes. Aqui no canal do Johnny do Carmo tem de tudo, só o que não tem é desrespeito e preconceito. De resto, tá valendo é tudo, hein? Sempre também com a ajuda da Muvol, que faz as edições dos meus vídeos, deixa o vídeo bem bonitinho, calibradinho aqui, pronto pra você chegar e assistir. E a Muvol pode fazer esse trabalho pra você também, meu amigo. Pegar aquele seu vídeo do seu evento aí, da sua empresa, o vídeo da sua banda, já que você também é artista, tem muita artista que acompanha o canal do Johnny do Carmo aqui. Então, você quer uma edição legal, profissional, bacana e num preço muito justo? Chama a Muvol, tá sabendo? O link pra Muvol está aqui na descrição, o Instagram, você vai lá, fala com o Rafael e a magia vai acontecer, meu amigo. Confia na Muvol. Agora vamos ouvir Cláudia Leal aqui no canal do Johnny do Carmo. Então, sente-se confortavelmente, pega uma bebida bem gostosa, não aceite imitações porque Johnny do Carmo só tem eu. E vem comigo! Já tô gostando, hein? Até aqui, maravilhoso. Pela introdução, você já sabe, na maioria das vezes, se a música é boa ou se não é, né? E aqui, já vou cravar, é musicão. Saudade é pena, saudade é mágoa, saudade é pranto, dor que serena, olhos com água, fado que canto. Saudade é vida, saudade é morte, saudade é brado, é esta lida, é esta sorte, é este fado. Eu adoro essa palavra, cara, saudade, né? É um sentimento misto, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Normalmente ele é triste, assim como o andamento mais lento dessa música é melancólico. E é belíssimo, meu amigo, isso é um fado, né? Ai, como é bom, como é bom. Saudade em mim é que dá expressão ao fado e canto assim, meu coração destroçado. Ando distante e meu fado quando soa tem palpitante. Fado em Lisboa. Lindo, né? Lindo, lindo. Meu amigo, eu já vou pedindo perdão pra você, eu tenho que parar o vídeo, né? Por dois motivos principais. O primeiro é pra eu não perder os detalhes aqui, né? Eu ouço a música e já vou pegando os detalhes, alguma coisa que eu acho que eu tenho que falar, eu já falo. E outra coisa, assim também a gente dá uma pausinha aqui também nos direitos autorais, sabe como é que é, né? A gente tem esse problema aqui e não é nem só por causa do dinheiro, não tem nada a ver com isso, é porque muitas vezes os direitos autorais impedem até que você assista o vídeo, meu amigo. E é isso que eu não quero. Quero que você me assista. Quero que você pegue aqui a minha opinião, as minhas impressões, né? Que você saiba o que eu acho dos artistas. Então, é importante você ver meus vídeos, sim. Eu gosto de falar com você, tá? Então, pra evitar que eu fique impedido de postar o vídeo, eu tenho que fazer as pausas. Mas não tem problema. Depois você vai lá, eu deixo sempre aqui nas descrições o link pra você curtir a música na íntegra, sem as pausas, né? Aí você vai lá e dá uma moral pro artista também, né? Se inscreve no canal deles lá, a Cláudia Leal, vale a sua inscrição também, então vai lá e deixa o gostei no vídeo dela também, deixa aqui no do Johnny, deixa o gostei aí que isso é bom. Mas vamos voltar à música, né? Que tá lindíssima, né? Cláudia Leal, lindíssima, canta pra caramba, uma voz incrível, né? De soprano, bem aguda, agradável e uma voz limpa, né? Muito bom. Saudade é reza,
água passada, mal que sentimos. Saudade pesa, não pesa nada quando fingimos. Mas a saudade nem qualquer sente, tenho a certeza, porque a verdade pertence à gente portuguesa. A modulação vocal dela também é excelente, hein? Ela consegue fazer modulações rápidas, né? É que não, o fado não exige melisma, mas eu tenho a impressão que Cláudia Leal cantasse algum outro tipo de música sem ser o fado, ela conseguiria fazer um melisma rápido com facilidade. Linda, né? Voz maravilhosa, né? Incrível. Forte, uma voz presente, né? Saudade em mim é que dá expressão ao fado e canto assim, meu coração destroçado. Ando distante e meu fado quando soa tão palpitante. Fado em Lisboa. E eu acho legal também, muito interessante, muito válido ela mostrar as habilidades dela, tocando também, não só cantando, né? Tocando o violão ou a guitarra acústica, né? Depende da região em que você tá. Aqui no Brasil a gente chama de violão esse instrumento aí, é o nome mais usado pra ele aqui, né? Incrível. Cláudia Leal mostra pra gente aqui neste vídeo que ela é uma artista bastante versátil, né? Baita cantora e uma grande musicista também. Ando distante e meu fado quando soa tem palpitante. Fado em Lisboa. Lindo. Meu amigo, é coisa fina isso aqui, hein? É fado. E é fado do bom. Fado bem feito, bem tocado e bem cantado. Simples, sem frescura. Coisa linda, do jeito que a gente gosta. Na verdade, meu amigo, minha opinião você já sabe, né? Agora eu quero saber a sua. Coloca aí pra mim nos comentários e deixa sua sugestão aqui do que você quer ver no canal do Johnny do Carmo também, meu amigo. Pode colocar aí. Se quiser mandar lá no Facebook ou no Instagram, até pelo PayPal também, você pode mandar. Fica à vontade. A vantagem do PayPal é que eu recebo a notificação mais rapidamente, então o seu vídeo pode chegar aqui um pouco mais rápido do que pelas outras redes, mas eu coloco, tá? Eu sempre tô acompanhando aí o que tá acontecendo. Mas agora, meu amigo, sabe o que eu vou fazer? Eu vou chegar pro lado de cá e vou deixar você com uma sugestão de vídeo incrível pra você que gostou desse da Cláudia Leal. Você vai gostar desse daqui também, vai por mim que é coisa boa, viu? Eu te vejo no próximo vídeo aqui do canal, tem vídeo novo todo dia, não se esqueça de se inscrever e de deixar o gostei. Te vejo no próximo. Fui!